Ih, qual foi? Vem, vem. Mata eu aqui, mano. Mata eu. Quer brigar, sai da safe. A voz. Vai na safe aí, cara. Tu não é um pazão, filho da galáxia? Mata eu. Qual é essa consagração aí, mano? Essa consagração aí, mano? É, o cara, velho. Qual foi, Klebin? Qual foi, Tranquilão, Klebin, qual é? Tranquilão, Klebin, qual é? Como é que tá essa consagração? Meu cara. Essa consagração? Vamos dar uma volta aí, Klebin. Pretinho. Chega, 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 ô Klebin, chega aí, Klebin. Klebin, porra, vem, eu sou o Klebin. Chega aí, Klebin. Klebin. Ué, Klebin, tem dinheiro aí, Klebin? Tem no banco só, pô. Tem no banco? Bora no banco então, Klebin. Rapidão. Você quer quanto? Ah, é só pra gente fazer um assalto, não quero nada não, Klebin. Ah, beleza. Rapidão, Klebin. Deixa eu marcar aqui pra gente, Klebin. Tu tem quanto, Klebin? Tu tem quanto? Ah, deve ter uns 18k no banco. Tô Klebin, pobre, tem que fazer uns corre. Se tu me der 5 mil, eu te dou uma arma, Klebin. Então pode ser, então. Vou te já dar. Já, já, já. Chega aí. Saca aí. Confia. Mas a arma vai ficar comigo pra sempre, vai? Vai, até tu morrer, Klebin. Saca aí, Klebin. 5 milzinho. Vou te dar essa M4 aqui bolada. Confia, pô. Já foi, Klebin? Já foi, Klebin? Passa aí, Klebin. Passa aí, Klebin. Bora, Klebin. Passa aí, Klebin. Bora, Klebin. Passa aí, Klebin. Já pegou os 5 mil, Klebin? Já pegou os 5 mil, Klebin? Calma aí, calma aí. Já é, Klebin. Já é, Klebin. Fechou. Vai pra onde você? Tá demorando demais, Klebin. Renan, polícia, Renan. Aí, porra, pô. Mata não, velho. Mata não. Obrigado mata pelos não. 5 mil reais, Klebin. Agora, meu nobre, tá fudido. Adeus, tá Klebin. Fudido, mano. Não, pô, relaxa, relaxa. Não, cara, relaxa, relaxa o cara. Vem cá, Klebin. Vem cá, fica na parede agora. Quem? Não, eu tô de boa, tô de boa. Agora, calma, mano. E polícia aí, qual é, mano? Tranquilo. Bora ali, ó. A gente é amigo, pô. Bora, amigo. A gente é amigo, mano. Bora brincar, né? Pra cá, pô. Aqui, Klebin, aqui. Vamos lá, brincar, vamos lá. Aqui. Vamos lá, aqui, meu, mas é amigo, aqui, mas é aqui, amigo. Aqui, ó. Agora é o seguinte, meu parceiro, na moral. Tu tá com 18k, né, meu nobre? Tu vai pegar mais 5 mil pra não te dar 3 balas na cabeça. Senão tu tá fudido, meu nobre. Pega lá mais 5 mil agora. Opa, cara, foi, meu nobre? Não, tô com pouca vida. Não, eu posso descontar, o soco não, que ele não, me deu? Não, foi sem querer, pô, sem querer. Não, agora eu vou descontar, que eu também tô com pouca vida agora. Não, mas eu bati sem querer, eu não bati porque era. Klebin, tu vai pegar fogo aí, Klebin. Calma aí, deixa eu reviver esse cara aqui, pra inteirar os 5 mil. Não, pô, eu revivo. Bora, irmão. Ih, cara, tá bugado, hein? Ih, caralho, calma aí! Ah, vacilação, mané! Vacilação, por que me matou? Mata. Não pode vir um cara de M4 já quer matar. Mata caralho, ele. Vacilação. Ainda vai pegar minha arma ali, o Klebin, ó. Olha que vacilação. Ele tentou me roubar, pô. Ele tentou me roubar. Porra, que vacilação, meu nobre. Ele tava tentando me roubar, ele e os outros aí. Mó vacilação, mano. Caralho, sacanagem. Eu posso reviver pra vocês? Posso morte reviver? Morte a família Alcântara. Pra vocês prender ele. Morte a família Alcântara. Tá vendo ele e os caras? Tá fudido, família Alcântara. Morte a família Alcântara. Ai, eu não. Olha lá, a família Pé de Mosca ajudando, ó. Ó, geral morrendo. Tá vendo? Olha o karma. Família Pé de Mosca, em peso, ó. Eu não. Olha lá, a família Pé de Mosca bolada. Aqui, mata o mecânico. Mata o mecânico. A
Aê, porra, a família pede mosca em peso, meu nobre. Botando pra correr, família pede mosca. Aí sim, meu nobre, só falta vir um SAMU. Que polícia, pô, você quer pegar arma? Tem poder nenhum, meu nobre. Seleção natural das coisas. Tá mata, fudido, lá na frente, meu na parceiro. Frente, na frente. Mata, mata. É só esperar o SAMU. SAMU a caminho. Aí, porra. Perdi o dinheiro. Tomara que eu recupere pelo menos. Ih, o cara ressuscitando polícia! Fudeu! Caralho, só faz merda. Caralho, é mó sacanagem. A polícia ressuscita armada. Olha que sacanagem, mano. Ela morreu de novo, se fudeu. Dá arma aí também, pai. Deixa eu pegar a arma. Olha que sacanagem, mano. A polícia ressuscita armada. Nem era pra valer um bagulho desse. Porra, perdi minha arma, mano. Salva tu, salva o menor aqui! Você não. Qual é, mano? Essa quebrou, acabou. Família pede mosca, mano. Vambora, vambora, vambora. Valeu, meu nobre! Valeu, meu nobre! Boa vazar. Aí sim, eu falei. Morte a família Alcântara! Morte a família Alcântara! Falei que a família pede mosca é braba, é o bicho. E agora, seu otário? Seu otário! Morte a família Alcântara! Porra, perdi dinheiro de novo, mano. Ué, mano, tem uma arminha aí pra me dar só pra rir? Eu tenho aqui, ó. Peguei uma no chão. Vem cá. Peguei um M4 no chão. Ih, foi mal. Tu não. Vem cá, eu peguei um M4 no chão, parça. Minha, né? Vem cá. Trate me dar, se não tá. Não, era do PM, pô. Era daí, do PM. Mano. Calma aí, vem cá. Facção pé de mosca reina, menor. Puta que pariu. Cala a boca, menor. Caralho, de novo, menor. De novo, menor. De novo, menor. Central!